Ai, é meu sangue. É meu sangue. É muito sangue. Tá bom, beleza. Pode me pagar um drink? Harry Flynn? Hey! Mas o que você tá fazendo aqui? Tava te procurando, cara. Oh. É pra ficar honrado ou preocupado? Talvez um pouco dos dois. Vem cá. Tem um trabalho pra nós. Mesmo? Um cliente quer nos pagar uma boa soma de dinheiro pra adquirir um certo objeto pra ele. Beleza, tô escutando. Bom, você não vai gostar de ouvir. Ah, não. Não, você tá ficando maluco. Sim, só... Me escuta, Flynn, só por um a gente segundo. Conhece duas pessoas que morreram tentando roubar algo desse e lugar. E uma que conseguiu escapar. É, por pouco. Não dá pra fazer isso sem você, Drake. Você foi o único que conseguiu e você, melhor do que ninguém, sabe que é um trabalho pra dois. Não. Três, na real. Certo. E falando nisso, lá vem ela.
quê? Chloe Fraser. Nathan Drake. Oi, Harry. A Chloe aqui é uma das melhores motoristas da área. Ela vai cuidar da gente. Imagina. Tá bom, olha. Já tô com tudo planejado. A gente entra pelo esgoto. Ah, já começou bem. O que nos leva até o pátio. De lá a gente sobe pelo muro, corre pelo telhado e cai bem no meio da sala de exposições. Melhor impossível. E o que poderia valer esse trabalho, você pergunta? Não pergunto, mas continua. Só isso? Uma lamparina? É. Isso não vale nada? Não entendo. A gente também não. Por isso a gente veio falar com você. Bom, parece que vocês estão trabalhando para um maluco. Um colecionador que tem muito tempo e dinheiro para gastar. E, aliás, isso não vale nada mesmo. Calma aí, tem mais. Como é que tá o seu latim do século XIII? Onde é que você arrumou isso? Peguei emprestado nos arquivos do maluco. Em Trebizond, fomos pegos por ladrões. Meu pai, Maffeo e eu fomos roubados de nossos maiores tesouros. Isso foi escrito por Marco Polo. Sim, até aí a gente conseguiu decifrar. Infelizmente, o resto não faz sentido. Opa, peraí. Para que não caísse em mãos erradas, escondi meu grande pesar no mais inesperado dos lugares. A luz do grande Khan abriga o destino dos três. E o que eu disse? É só bobagem. Está falando da frota perdida. Com licença, alguém quer me explicar? Marco Polo vai embora da China, com 600 passageiros e 14 navios carregados de tesouros de Kublai Khan. Ele desembarca na Pérsia um ano e meio depois, só com um navio sobrando e apenas 18 passageiros. Ele registrou todos os detalhes da jornada, mas nunca disse o que aconteceu com todos os navios e os passageiros. Então, em algum lugar por aí, tem 13 navios com o tesouro do imperador esperando para ser descobertos? Sim, e é isso o que seu cliente está procurando. Ah, olha só essa lâmpada. Ela está coberta de uma escrita oriental. Deve ter sido um presente de Kublai Khan. A luz do grande Khan abriga o destino dos 13. Marco Polo escondeu alguma coisa nessa lâmpada. Alguma coisa que indica o local da frota perdida. Então, a gente vai passar o cara para trás? Pode crer. Com certeza. Tá dentro, então? Ah, que se dane. Não tem como isso dar errado. Ah, claro que tá trancada. Tá sempre trancada. Se espalhem! Maldito karma. Ah.
merda! Ah, bom, quem precisa de preliminares? Agora você vai me dizer o que tá acontecendo. Quer dizer com Flynn? É, podia ter me avisado. E deixar de ver essa carinha? Em todo caso, não foi muito fácil encontrar você. É, ser fácil é com você mesmo. Ah, tá com ciúmes? Não vamos esquecer quem deixou quem pra trás. Não dá pra ter ciúmes. Agora espera aí, Chloe. Se precisa saber, meu relacionamento com o Flynn é puramente profissional. Mesmo? Na maior parte. Ah. Quando eu soube que ele estava na pista certa, pensei que você quisesse ficar por dentro. Bom, qual o plano? Como a gente disse, a gente dá o golpe. Encontramos os navios e saímos com o tesouro. Com o Flynn. Aham. E depois? E depois a gente divide por três a bolada e eu e você sumimos. Juntos, dessa vez. Sim. Até lá, ele não pode saber de nós. Ele vai ficar puto. Ele vai ficar bem. Acredite. Certeza que tá preparado? Seria melhor se eu tivesse uma arma. A gente não vai precisar. Só por precaução, sabe como é? Flynn, são só guardas de museu. E a gente já tem a rota deles desenhada. Relaxa. Relaxa? Relaxa? Você já ficou preso numa cadeia turca, amigo?
Se a gente for pego, eles nos prendem e jogam a droga da chave fora. Você tá sabendo disso, né? Mais do que você. Bom, você pode até curtir esse tipo de coisa, mas eu não. A gente não pode cometer erros. Sim, e não vamos. Chegamos. Por aqui. Então a gente faz o que se eles mudarem de rota? A gente vai ter que ver na hora. Não dá pra fazer isso dando um jeitinho. Não é jeitinho, é improvisação. Agora tem outro nome? Sim, eu sou adaptável. Adaptável? Mas que babaca. Pronto. Viu o que eu disse? Essa passagem ali vai nos levar direto pro subsolo do museu. É, você avisou mesmo. Você precisa acreditar mais em mim, amigo. Certo. Eu vou seguir por aqui. Tá bom, lembrem-se, a torre é a nossa entrada na exibição. Mas não dá pra se aproximar com as luzes acesas. Já falamos disso. Você tem que cortar a energia na hora em que a gente chegar ao segundo pátio. Eu vou apagar. Vou ficar esperando com uma van no ponto marcado. Você só tem que sumir dali o mais rápido possível. Tudo bem. Certo, chega de papo. Vamos nessa. Chloe. A gente se vê do outro lado. Vou ficar esperando. Você sabe mesmo aonde está indo? Como sempre. Você não adora como a água deixa o jeans todo encharcado? Como nos bons tempos, né? É, que bons tempos mesmo. Peraí, isso não tá certo. Acho que nós pegamos o caminho errado. Ei, quer apostar que isso nos leva direto para a sala da caldeira? E de lá, nós entramos. Um pé de distância, né? Quê? Um pé de distância. Não entendi. Dá um pezinho. Lá vai. Valeu. Quase lá. Tá pronto? Que não arrisca, não petisca. Lá vamos nós. Isso aí. Suba e alcance a escada. Certo, tudo bem. Eu joguei pra você. Beleza. Esse é o caminho até o pátio. Bem, não vamos por aqui, se você quiser manter sua pele. Beleza, deve ter uma válvula de desligamento em algum lugar. Veja se consegue achar.
Isso aí. Certo. Logo após virarmos, deve ter uma porta. Esse é o nosso acesso. Após entrarmos, é só seguir o plano. Entendido? Diz que não sentia falta disso. Eu tô aqui, não tô? Que bom que eu vim preparado. Eu destranco até nariz trancado, amigo. Peraí. Tem um alarme. Isso aqui é novo. Ah, ótimo. E agora? Posso desarmar se acharmos a caixa de passagem. Deve estar em algum lugar por aqui. Isso deve resolver. Beleza, conseguimos. Merda. Deixa comigo. Lá está a torre. Sim. Sim, mas só podemos chegar até lá pelo telhado. E não dá para chegar ao telhado daqui. Temos que atravessar o próximo pátio, por aquele portão ali. Tá, vamos nessa. Temos que subir naquela varanda. Podemos escalar esse portão aqui. Consegui. Gece vardiyasında çalışmaktan nefret ediyorum. Eu pego o outro. Haklısın abi. Hiçbir şey olmuyor. Bazen o kadar canım sıkılıyor ki uyanık kalmakta zorluk çekiyorum. Durma bey.
zaman bitiyor? Daha çok var. 15 Vay, dakikaya kadar ki. Bitiyor. Certo, estamos quase lá. Eu vou pela direita, você pela esquerda. Boa noite, querido. Bem. Certo, vamos dar um jeito. Levantamos e passamos por baixo. Opa, opa, vai com calma, tem outro alarme. Cuidar desse? Espera aqui. Beleza, tá desligado. Certo. Um, dois, três. Conseguiu? Certo, vai. Certo, certo. Rápido, vai. Rápido. Tudo bem. Devagar. Devagar. Beleza. Temos que atravessar o pátio para chegar ao telhado. Tá. Vou deixar a pancadaria por sua conta, certo? Beleza. Segue em direção à fonte. Selamaka. Bu gece ne yapıyorsun? Yorgunum. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Sonhe com os anjos. Oh.
Yakaladık onu. Droga. Yakalayın onu. Segue em direção à fonte. Boa noite. Burada biri var. Hey, ne yapıyorsun burada? Nerede? Yakalayın onu. Segue em direção à fonte. Sonic Los Angeles. Ne olduğunu duydun mu? Evet, o transfer olmamış mıydı? Agora é só dar um jeito de chegar naquela janela. Qual janela? Tá cheio de janela pra todo lado. Agora. Tá na hora de mudar a sorte a nosso favor. Ah, genial. Armas? Tá pensando o quê? Relaxa, Gandhi. São tranquilizantes, totalmente inofensivas. Sua consciência ficará sã e salva. Ah, bom. Boa ideia. Ótimo. Certo, só uma dica. Elas têm uma mira horrível, então a gente tem que atirar de perto. Acha que consegue? Eu sei como atirar uma arma, gente. Beleza. Beleza, vamos acabar com eles.
Bu kutulara bizim taşımamızı beklemiyorlar umarım. Bu bizim görevimiz değil ki. Bunlar ne ki zaten? Eski sergiden kalan eşyalar. Depoya gidiyorlar. Yakaladım. Nerede? Bütün balanı arayın. Beleza, vamos acabar com eles. Bana çer çöp gibi geldi daha çok. Vai servir. Só precisamos de um cavalo. Aquelas vigas nos levarão ao telhado, se conseguirmos alcançá-las. Que bom que um de nós pensou em tudo, né? Aqui. Toda sua. Eller yukarı! Eller yukarı! Beleza, ali está a torre. Estamos perto. Valeu pela atualização, Capitão Óbvio. Não olha para baixo. Não olha para baixo, não olha para baixo. Mehmet'e ne oldu? O mu? O artık gündüz vardiyasında çalışıyor. Memnun muymuş? Mutluymuş, öyle değil mi? Certo, tô indo, tô indo. Ama ben kişisel olarak turistler yapmakta bakmak istemem. Te peguei, puxa pra cima. Você engordou, puxa pra cima. Merda, essa foi por pouco. Beleza, eu dou um jeito.
Mais uma vez, é com você. Tô logo atrás de você. Como sempre. Eu consigo ver a sua casa. Vamos continuar. Tem um guarda embaixo de você. Quase lá. Tá, mas por que ainda tem luz acesa? Chloe vai cuidar disso, não esquenta. Você tá aqui por quê? Ah, merda. Não dá pra se aproximar com a torre iluminada assim. O que ela tá fazendo? Vamos, Chloe. Ah, essa é minha garota. Beleza. Conseguimos. Primeiro as damas. Ah, que lindo. Lá vamos nós. Ela. Sim, o alarme acústico também. Até a gente destrancar a caixa, essa coisa aí vai disparar se a gente só chegar e encostar no vidro. Sem problema, amigo. Vou lá. Maravilha. Tem certeza que é verdadeira? Acho que só tem um jeito de descobrir. Foi mal, Marco. Esse foi o eufemismo do ano. É só isso? Isso não vale nada! A luz do grande Khan? Espera um pouco. O que tá fazendo? É resina, vai queimar. E? Só me passa o isqueiro. Acha que é uma boa ideia aqui dentro? Vamos lá. Nossos navios foram levados pela grande maré até as terras ermas de Java. Parece que eles pegaram de tsunami. Sim, em algum lugar da costa oeste de Bornéu. Ah, isso vai nos ajudar muito. Oh, olha aqui. Essa montanha deve ser o ponto de referência mais próximo do desembarque. Achando a montanha, a gente acha os navios. Sim, bom trabalho, cara. Ah, peraí, tem mais. Ok.
como se o oceano quisesse roubar o terrível tesouro que trazíamos de Shambhala. A maldição da tinta Mani. Significa algo pra você? Shambhala? Ah, meu Deus, Flynn! O quê? Marco Polo encontrou Shambhala. Shangri-La. Tá brincando. Se eles estavam com a pedra tinta Mani, ela ainda pode estar lá. Isso é tudo muito fascinante, mas a gente tem que ir. Sim, tô logo atrás de você. O que você tá fazendo? Foi mal, amigo. Essa é a parte que você fica. Peraí, Flynn, e o nosso plano? Não, você tinha um plano. Acontece que eu tinha outro. Qual é? Joga a corda, não seja idiota. Ah, é verdade. Você tá no comando. Só que se esqueceu de reparar num detalhe. Não é, parceiro? É assim? Você vai atirar em mim? Não. Só preciso que você fique longe por um tempo. Merda! Você pensou que eu não sabia sobre o navio desde o início? Um idiota poderia ter descoberto aquilo. Flynn, escuta! Aceita, fera. Você foi enganado. Ainda não. Vamos dar uma boa vantagem pros guardas. Certo? Essa é minha deixa. Sem ressentimentos, tá? Ah, droga! Droga, Flynn! Hemen çıkışları kapatın! Kapıyı kapatın! Não, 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 não! Tá, agora eu tô ferrado! Certo, certo. Pensa, nem pensa. Ei, ne yapıyorsun burada? Ah, aqui está. Isso, por aqui, por aqui. Certo, use a cabeça, Nate, use a cabeça. Bu yöne kaçtı! Ateş! O burada! Como é que eu saio daqui? Isso aí. Kaçıyor! Isso aí. Preciso pular essa escada. Até mais, otários. Só que você se esqueceu de reparar num detalhe, parceiro. O quê? Aceita, fera. Você foi enganado. Ah, é? Ei, ei, ei! Otário, você tá estragando o show aqui. Ah, mas que pena. Sully! Eu não posso deixar você sozinho por um minuto. Ah, cara, como eu tô feliz de te ver. Como você tá, garoto? Ah, melhor impossível. Saul. Então, tive que molhar umas mãos aí. Gastei o resto do seu dinheiro. E boa parte do meu, mas... Ei! Meu Deus, que fedor. Pois é, não tá pior que esse charuto. É. Ei, como me encontrou? Bom, uma amiga sua me pediu ajuda. Oi, Nate. Ah, não. Não. Agora, espera um Sally, pouco. Sally, bota ela pra fora e tranca a porta. Aqui é mais seguro. Será que dá pra esperar um pouco? Escuta ela. Obrigada, Victor. Ei, sem ofensa, Sally. Mas você não é muito bom pra julgar caráter. Especialmente quando se trata de mulher. Tudo bem. Tanto faz. Santo Deus. Ah, não. Nem é tão ruim assim. Olha, eu tenho um balde só pra mim. Na outra cela tinha 8 caras pra dividir. Escuta, Nate. Sabe de uma coisa? Agradeço mesmo a visita. Mas se você e o Flynn não tivessem me ferrado em primeiro lugar, agora, eu não estaria mofando nesse buraco. Escuta, nos últimos 3 Nate. Meses. Então me desculpa se eu não, sabe, estiver pulando nos seus braços. Eu não tive nada a ver com aquilo. Certo. Já disse? Ele não vai me escutar. Que inferno, Nate. Eles encontraram os navios. Em Bornéu? Sim. E a pedra tinta Mani? Como você sabia disso?
Você achou mesmo que o Flynn teria descoberto sozinho? Tá bom, tem razão. Não, eles ainda não encontraram. Como assim eles? Flynn e o cliente dele, Lazarevich. Sabe, um maluco. Eles estavam juntos nessa desde o começo. Beleza, então. Se eles não acharam a pedra, isso quer dizer que ainda há tempo. Você vai nos levar até essa escavação. A gente vai pegar o tesouro bem debaixo do nariz deles. Eles nem vão perceber. É, bom, a vingança é uma merda. Olha, diziam que a joia realiza seus desejos. É um objeto sagrado. Tipo um cálice sagrado do budismo? Exato. Valeu. Sally, ouve só essa. No reino de Shambhala, jaz a joia mais preciosa que existe no mundo inteiro. Uma safira perfeita, do azul mais profundo, maior que o alcance dos braços de um homem. Oh, isso deve valer milhões? Centenas de milhões. Você disse que tem mais delas? Muito mais. Lazarevich pagou uma bolada pelos diários de Marco Polo. Ele está atrás da tinta Mani há muitos anos. Ah, bem, se ele está contando com o Flynn para procurar, não admira que ele esteja com azar. Se eu olhar os arquivos do Lazarevich, eu posso encontrar a pedra. Calma lá, cowboy. É mais fácil falar do que fazer. Os arquivos estão na tenda e a tenda está no meio do acampamento. É tipo um acampamento militar, tem soldados por toda parte. Bom, por isso tem que ser um lance interno. De alguém que eles conhecem e confiam. Ah, tá, entendi o que você quer dizer. Só preciso de uma distração. Você me dá 5 minutos naquela tenda, é tudo o que precisa. Sério? 5 minutos? Bom, que maravilha, nem vou precisar tirar o top. Chloe, eu tava pensando mais numa explosão. Ou isso. Dá pra arranjar. Você tá dentro? Mas claro, eu tô nessa desde antes de você. Chloe, tá me ouvindo? Alto e bom som. Estamos chegando perto. Certo. Eu plantei explosivos pelo perímetro do acampamento. Vocês só precisam armá-los. O primeiro deve estar à frente de vocês.